Olá, saudações. Eu me chamo Andréa Souza. Eu sou de uma cidade chamada Aracruz, no estado do Espírito Santo. Eu quero compartilhar a minha experiência que ocorreu no dia 7 de abril de 2017. Algo aterrorizante que eu, a minha família e até uns vizinhos nunca mais vamos esquecer. Um ocorrido que até hoje não existe uma explicação para descrever o que presenciamos. Eu, o meu esposo e os meus 3 filhos nos mudamos recentemente para uma casa nova. Estávamos ainda nos adaptando ao novo bairro, vizinhos e algumas mudanças em nossas rotinas. Naquele dia, quando estava de noite, me lembro que estava fazendo muito calor, quase não ventava. Minha filha mais nova tinha pouco mais de 2 anos de idade. Após todos na casa já terem jantado e eu ter lavado as louças, me lembro que fui amamentar a minha pequena, já que era quase 1 hora da manhã, até que finalmente ela pegou no sono. Naquela nova casa que estávamos, eu dormia junto com o meu esposo e o meu bebê e os meus filhos mais velhos dormiam no quarto ao lado. Eu, meu esposo e a minha recém-nascida dormíamos e um colchão no chão, pois infelizmente na mudança a cama quebrou. Quando eu estava quase pegando no sono, eu comecei a escutar bem ao longe um grupo de cachorros latindo para algo, e aquele grupo de cães estava se aproximando da nossa rua. Por alguma razão, eu senti que algo sobrenatural estava se aproximando de nossa casa, algo que eu nunca tinha sentido na minha vida. Mas, de alguma forma, tinha essa sensação muito nítida. Um arrepio subiu por todo o meu corpo. Eu cutuquei o meu marido, que ainda estava acordado. E foi nesse momento que algo diabólico entrou em nossa rua. Algo vindo de um mundo sombrio. Escutamos umas pisadas muito pesadas. Quando aquela criatura pisava, todas as paredes da casa tremiam, como se estivessem passando um caminhão ou um trator muito grande na minha rua. Foi uma confusão tremenda. Os cães latiam e outros choravam e tentavam se esconder. Aquele ser desconhecido grunhia muito alto. Eu e meu esposo ficamos na cama com medo. Obviamente que nenhum de nós dois se atreveu a ir até a janela para ver o que era aquilo. Só de escutar os barulhos lá fora foi suficientemente macabro. Aqui vem um detalhe muito importante. Eu até cheguei a pensar que era um lobisomem. E naturalmente muitas pessoas que acreditam pensariam o mesmo. Mas alguns detalhes apontam para algo muito pior que um lobisomem. E logo eu vou explicar o porquê disso. Aquilo para mim era algo ainda mais macabro. Nós estávamos morando perto da BR-101. E os caminhoneiros naquela noite buzinavam sem parar, o que não era comum eles fazerem nas noites anteriores, desde que estávamos ali. Eles buzinavam como se estivessem vendo algo na BR. Na madrugada de terror, eu orava baixinho. Meu marido estava paralisado de medo. Escutamos aqueles grunhidos altos que pareciam um porco misturado com um urso. O nosso medo é que aquela criatura pulasse um muro para dentro do nosso quintal. Algumas vezes eu até pensei em vir pela brecha da porta, mas ainda bem que eu não fiz. Talvez eu iria me arrepender amargamente do que eu iria ver naquela dita noite. Eu fui no quarto dos meus filhos e vi os dois chorando baixinho. Então, os levei para dormir comigo no meu quarto. No dia seguinte, eu fui trabalhar, exausta por não ter conseguido dormir. Após um largo dia de trabalho, quando eu estava chegando na minha casa de noite, eu percebi que todos os vizinhos da minha rua estavam do lado de fora de suas casas. Algo que eu me esqueci de mencionar é que a rua que nós havíamos mudado recentemente era a mesma rua que morava a minha mãe e a minha tia. Quando elas me viram, logo me chamaram e perguntaram se eu havia escutado algo estranho na noite anterior, porque todos os vizinhos escutaram também.
A minha vizinha disse que eu estava na cozinha bebendo água e sentiu a casa tremer muito e quase caiu no chão. Segundo ela, quando aquela criatura misteriosa caminhava lá fora. Os vizinhos comentaram que já escutaram aquela criatura passando por ali algumas noites anteriores. Parecia ser uma criatura gigante, e é aqui que vem o detalhe mais estranho que mostra que poderia ser algo pior que um lobisomem. Alguns vizinhos relataram escutar um ser rosnando, dando risadas muito fortes e arrastando uma corrente muito pesada. Eu penso que aquilo poderia ser um tipo de demônio materializado. Naquele momento, eu cheguei à conclusão que eu não era a única dali que sentiu medo naquela noite. Outras pessoas testemunharam a mesma coisa. Desde então, eu e meus filhos não dormimos mais direito com medo daquilo acontecer de novo. Foi a pior experiência que eu tive em minha vida. Obrigada por lerem o meu relato. Boa noite. Morei numa casa na beira de uma estrada entre 1998 e 2008. A casa ficava na divisa entre o fim do asfalto da cidade e o início da roça. Não estávamos longe da cidade. O bairro mais próximo ficava a 2 quilômetros. O lugar chamado de Rancho do Tropeiro, Estrada do Sertãozinho. E minha cidade é Espírito Santo do Pinhal, São Paulo. O curioso é que, quando meu pai era criança, os mais velhos diziam que, de noite, naquela estrada, passavam lobisomens. Eu sempre acreditei nesses tipos de lendas, por N motivos. Pois bem, acabamos mudando naquele lugar, e eu me lembro que, numa noite de lua cheia, as pessoas da minha casa jantavam e ficavam no terreiro da casa, conversando, tomando café, etc. A noite estava linda, ar puro, tudo ótimo. Mas durante a madrugada foi horrível. A janela do meu quarto e a janela do quarto do meu pai ficava de frente para a estrada e tinha apenas uma cerca de bambu separando tudo. De madrugada eu ouvi, meu pai ouviu. Era o rosnado mais feio do mundo. Era arrepiante. Era uma mistura de um ruído de animal cansado e um rosnado muito forte e alto. Pensem no rosnado alto. Esse bicho ficou parado bem em frente à minha casa, rosnando ofegante durante 2 horas. E no final, ouvimos um barulho como se estivesse quebrando a cerca. E de manhã vimos que realmente tinha quebrado. Ele entrou, caminhou, rosnou dentro do meu quintal, ficou andando ao redor da casa e rosnando. E não era porco, nem onça e nem coati. Eu espiei pela janela e não consegui ver o bicho. Ninguém dentro de casa teve coragem de sair para ver o que era. Aos poucos, o barulho foi parando e foi embora. E naquela madrugada, ninguém dormiu. No outro dia, vimos um buraco enorme em nossa cerca. Meu pai foi buscar pão na padaria do bairro mais próximo. E todo mundo estava comentando que um rapaz que entregava jornal de moto tinha visto um lobisomem de madrugada na estrada em frente à minha casa. Esse rapaz entregava jornal de madrugada na cidade, usando uma moto, e ele morava em um sítio que ficava acima do lugar onde eu morava. E naquela madrugada ele passou naquela estrada e disse que um lobisomem estava no barranco e foi acompanhando ele no meio do cafezal. É lógico que ele acelerou a moto e voou estrada fora. Entrou no sítio desesperado, trancou tudo e, no outro dia, o pessoal espalhou a história dele. E o mais interessante é que ele não sabia que esse bicho tinha ficado um tempo rosnando em frente à minha casa. Então, resumindo, eu ouvi, mas não vi. Porém, esse rapaz viu, e ele confirma isso para todo mundo. Essa
é apenas uma história de lobisomem aqui da minha cidade. É lógico que o pessoal aqui faz piadas, mas muita gente tem cisma de andar à noite nas estradas de terra do sertãozinho. Boa noite a todos. Como prometi, estou aqui novamente para contar algo que aconteceu comigo ainda na infância, início da vida adulta, pois, desde muito cedo, meu sono era interrompido do nada. Eu simplesmente acordava no meio da noite e notava uma anciã ao lado da minha cama me olhando com um olhar tenro. Assim como eu acordava, eu meio em transe adormecia e só no dia seguinte lembrava do ocorrido. Como eram frequentes essas aparições, e sempre vestida da mesma forma, um vestido brando de renda portuguesa amarelado pelo tempo, cabelos muito brancos e rugas muito profundas no rosto e marcas da velhice nas mãos. Sempre sentada muito próximo a mim. De início eu achava que era sonho e vivia assim há algum tempo, só guardando para mim. Um dia, do nada, minha mãe contou de um fato ocorrido com ela sobre umas aparições. Aí tomei coragem e perguntei a ela se tinha as mesmas descrições da minha visão. Ela ficou horrorizada e contou que, quando eu nasci, ela estava muito fraca. De dieta, sozinha em casa, e eu do lado dela na cama. De repente, ela olha para a porta e vê essa entidade, com uma criança no colo e outra segurando pela mão. Antes de eu nascer, minha mãe perdeu um casal de filhos, e a idade coincidia com a destas crianças com a velhinha. Por algum tempo, elas ficaram se olhando. Do nada, ela vira de costas e vai andando com as crianças antes de sumir. Ela vira para minha mãe e diz: "Vou vir buscar este também." Meu pai chegou bem tarde. Minha mãe estava inconsolável na casa da minha avó. Meu pai nunca acreditou nela, mesmo eu confirmando que era verdade. O tempo passou e nunca mais vi aquele ser. Há pouco tempo, falando com meu filho, contei sobre o fato. E da mesma forma que descrevia minha mãe. Ele me descreveu ela da mesma forma. Ela também o visitava. Só parou quando ele casou e teve o primeiro filho. E da mesma forma ele adormecia. E só lembrava no dia seguinte da visita dela. Falei com algumas pessoas que me garantiram que ela era uma ancestral. Não sei o que pensar, mas está aí mais um relato, lembrando que é real. Eu vivi isso. Um grande abraço a todos e obrigado por deixar dividir com vocês minhas experiências. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, por favor, inscreva-se no meu canal, comente o que achou e compartilhe com seus amigos. Assim, você me ajuda a crescer e a produzir mais conteúdo de qualidade para você. Além disso, você pode ativar o sininho para receber notificações sempre que eu postar um novo vídeo. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima. E se você quiser ver mais vídeos do canal, escolha entre esses dois vídeos que estão aparecendo aí para vocês. Então é isso, pessoal. Muito obrigado e uma boa noite a todos.